Salve, rapaziada! Eu sou o Boquinho, tô começando mais um vídeo pra vocês hoje. E, molecada, estamos longe de casa. Olha a cor que tá o jet, a caminhonete, o pé, todo mundo encardido, sujo. Mas é o seguinte, molecada, estamos aqui desde ontem, né? No Natal, tal, bebendo, comendo. E olha o que a gente já fez hoje de manhã, mano. De manhã? De madrugada, né? Madrugada, né? Olha o tamanho da costela, fogo de chão. Se liga, viu? Olha ali. Já tá quase pronta, né? Já tá quase pronta já. Se liga. Brabíssima, né? Ou não? Seguinte, estou na fazenda de um amigo meu, né? Essa casinha aqui é só o rancho pra pesca. Que eu vou mostrar o riozão pra vocês ali. E o seguinte, talvez o Renato vai vir aqui hoje. Eu estou pensando em chamar ele e ver com o dono também, né? Se ele autoriza a gente fazer um acampamento aqui. E aí, Julinho, você... Tipo uma temporadinha? É, tipo uma temporadinha, assim, um, tipo sexta, domingo. Não, mas tem que ser aqui, não é lá aqui, na casa, não. Lá não. Aqui? Complicada, a sede da fazenda. Então, é uma casa, tem piscina. É meio luxo, luxo. Mas não quer luxo, mas quer... Paz. Aqui, a gente quer paz. A gente vai ver como que vai fazer pra descarregar o jet aqui hoje. Mano, aqui é a coisa mais linda do mundo. A cor do jet? A cor do jet. Meu Deus do céu. E uma, se não for 4x4 aqui, meu filho... Não vai. Não chega. Ou chega e não vai demora. O quê? Onde vai descer? Vamos descer aqui, ó. Tem caminhonete e tudo. Tem caminhonete e tudo. Mas reto assim então? De frente? De frente. De frente. Chama. Tá bom. Aê. Vem. Devagar. Devagar. Vem. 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 Aê. Passou. Engata ré e acelera. Assim mesmo. Mão um pouco. Tá bom, tá bom. Mão um pouco. Ó. Mão um pouco. Vai pra frente. Pera aí. Não. Segura aí. Ô, mas pode deixar a carreta aí mesmo, pode não? É, pode ligar, pode deixar aí. Que daí para o jet ali. Pô, sim, o que você acha? Ó. Filé do boi, hein? Aí sim. A costelona. Molecada, tá aqui no meio do fogo, que tá quente pra caralho aqui. Ó. Molecada, andamos com o jet ali, porém tem muita pedra, não dá pra andar. E agora o Pajero 4x4. Imagina vir de carro baixo aqui, nunca mais tiro o carro daqui. Tem duas ainda, ele não tá saindo fora. Uma Hilux 4x4 e uma Pajero 4x4, só pra tirar o jet de lá. Não vai. Não vai. Aí moiou, viu? Aí moiou. Saiu a Pajero, porém o jet ficou aqui, ó. Ó a desgrameira agora, ó. Olha, eu falar pra você, eu ia chamar o Renato pra vir aqui andar de jet, não vou mais não. É areia, molecada, aqui, ó. Tá vendo? Areia, por isso que não vai. Olha o buraco. Olha o buracão. Tá aqui. Pra fora, viu, Renato? Agora tá estourado lá, ó. E outra? Ela não vem, não. Atorou a outra agora. Eu teria colocado ela lá. Tem que descer um pouco pra aquecer. Tava no sequinho lá, ó. Senta todo mundo aqui em cima. Vai! Aí ela empina. Vai! Deixa aí! Não, deixa só mais um pouco. Se quiser subir um pouquinho mais, melhor ainda. Eu era o que eu falei. Aí, tá bom. Meu caneco. Ele tá dentro d'água e ergue com a mão lá. Não, dentro d'água ela fica mais leve. Fica, mas daí... Mas não ajuda? Daí ela rela ali, ó. Só que agora, o certo não é entrar lá na água. Eu acabei de falar pra ele. E levantar ela. O que levantar ela, ela vai enfincar aqui, ó. Não, ergue a roda aí, ué.
Vai, devagarzinho, vai. Vamos ver agora. Já tá pronto. Vai devagar. Mas tem que erguer a roda, né, Mió? Ainda pega um de cada lado. Vai. Vai. Dá pra erguer a roda. Parou. Não, nem mexeu ela. Vai arremendar a corda. Tem que erguer lá. Vem só um pouquinho pra trás, China. Vem pra trás. Só um pouquinho pra trás. E arga a roda? Não é ali não, um pouquinho pra trás. Vai! Tem que precisar de mim aqui, caralho! Se não é eu aqui, eu vou lá pra você, hein? É eu, Virgílio! Não é nós aqui, eu vou lá pra você, ó! Tá ali, filho, é assim aqui! Vai! Tem que erguer, filho! Parou que nem seu lugar, mano! Pô, mas essas rodas aqui não tá patinando, tá? Vem, Virgílio! Nem mexe! Vem! Vem, Julinho! Vai lá! Vai! Tá um pouco errado aqui, não tá indo, mano. Tá rodando. Desse outro lado não tá. Em outro lugar pra andar de jet no Igapó, lá em casa, lá em Porto Rico, quer andar no Tibagi, ó. Cabeça de Vai! Vai! Só sai de perto de você. Tô! Baixa a roda, Thiago, baixa a roda aí, ó, da carreta. Vambora. Vai! Ajuda aqui, gente! Vai aqui empurrar! Vai! Vai! Aí! Deu! Vai! Travou! Ai, quebrou a rabeta! Raspou o kit! Vai, levanta! Pra não tombar ela! Tombar? Calça a roda. Uma pedra, é um cara que ele solta. Segura a roda aí, Davi. Vai arrancar a calça. Tem roda lá. Meu cara bom de sorda lá. Isso, bicho. Ah, quebrou não, você tá dando entortadinha. Raspou só. Pode andar com a rabeta. Pode andar com a placa virada pra cima aí, ó. Ó, gente, já vi um monte de bagulho empinar, mas. Jet. Carretinha. Jet é com jet. Dois jet. Ela aí agora. Aquele aí. Famoso grau maluco. Vem aqui, gente, aqui em cima aqui, ó. Aqui, ó. Ah, mas esse aqui que não faz diferença. Eu tenho que soltar a corda aqui, filho. Essa aqui. Ó, né? 25 anos de marinha, olha lá, ó. Olha lá o cara aprendeu a fazer. Mas esse nó é o que solta, né? É isso aí que ele tava ensinando? Isso aí é o que solta? É o que solta. Mas só solta com a faca também. Olha lá, Diramira, olha lá. Você não é uma carioca. Ué, mãe. Caralho, acho que não foi o que nem não. Eu soltei o barulho. Eu sei, rapaz. Eu tô do seu lado. E agora, Thiago? E agora, Thiago? Aqui ficou um corninho de teto. Um chifrudo. Arranca essa bolinha plumada aí, ó. É, mas fácil soltar o parafuso e arrancar. Ah, tava sorto já, rapaz. Vai, pode deixar. Nunca mais chamei pra mim andar de jet. Parece que acho que nunca andou de jet, tá louco? É, não vai. Outro lugar, da pó, Porto Rico. Valvorado, meio demais. Distância Punta do Oeste. Quer andar em lugar de pescar. Mas sabe qual é legal? Cheio de pedra aí, ó. Mas ninguém tem uma cortina. Mas sabe qual é legal? O legal é que não é, ó. Não devia ter andado, mas depois de não ter, imagina. Não, aí não ia dar tempo. Molecada, pensa num trampo. Aí nunca mais eu venho com jet. E o vídeo fica por aqui. Um pouquinho do nosso sofrimento aqui no Nacional de Semana. Esquece do like, não. Se você quer ver os moleques aqui acampando, você deixa um comentário aí. Demorou? O Renato, estamos juntos. Valeu, falou. Fui.